en otros labios, ante la entrega de otro amor puro y sincero, ante la dicha de escuchar amor te quiero, casi te olvido, casi te olvido, casi he logrado sacar de mi alma aquel amor tan grande que me diste, y sin rencores y de frente te lo digo, casi te olvido, amor, con otro amor. Mas você está vivo, João Paulo, vivinho. Todo mundo disse... Sim, todo mundo disse que eu estava morto, é verdade. Eu compreendo a sua surpresa, Alma, mas fui eu que me surpreendi. Eu não imaginei que você viria aqui me encontrar. É que eu não entendo como isso aconteceu. O jatinho do Patrício voou e explodiu em mil pedaços. Mas eu não estava lá, entendeu? Pensaram que eu estava lá e tudo não passou de uma confusão. Graças a Deus. Ficou feliz de verdade por saber que eu estou aqui, vivo? Ai, João Paulo, por favor, como pode perguntar isso? Bom, eu não sei. Aconteceram tantas coisas, Alma. Você já se casou? Bom, é verdade que aconteceram muitas coisas. E sabe qual é a pior de todas? O seu casamento. Você está casado. Você tem uma filha e, bom, Estevão... O Estevão é muito bom. Muito bondoso. Já me trocou por ele? É sério que eu estou perguntando? Já me esqueceu, Alma? Já começou a amar o Estevão de la Vega? O Fernando terminou comigo definitivamente. Eu perdi o Fernando para sempre. Dubrasca! Dubrasca! O que você tem? Por acaso aquele camponês bruto te desrespeitou? Ele levantou a mão para você? Por que está chorando? Me deixa sozinha, papai. Eu quero ficar sozinha. Não precisa falar nada. Eu tenho certeza que esse choro e esse nervosismo têm a ver com o Fernando, aquele camponês dos infernos. Estava com ele? Se encontrava escondida com ele? Não negue. Sim. Eu sempre me encontro às escondidas com o Fernando. Sua sem-vergonha. Enganou a todos fazendo com que acreditássemos que as coisas entre você e o João Paulo estavam se resolvendo. Foram vocês que inventaram tudo isso! Mas pode ficar tranquilo, papai. Para sua enorme felicidade, o Fernando terminou comigo para sempre. Não vamos nos ver mais. Assim você pode pegar o champanhe e brindar pela sua felicidade e pela minha tristeza. Graças a Deus que esse absurdo de romance adolescente entre você e aquele camponês acabou. Não foi nenhum romance de adolescente. Foi um amor puro e verdadeiro. E desse amor nasceu a minha filha. E você escolheu outro pai para ela. Uma filha que para todo mundo é filha de João Paulo Robles. Mas o seu verdadeiro pai é o muito simples e humilde Fernando Rios. Cale-se! Não repita isso! Sim, pode bater, pode bater. Bate o quanto você quiser. Mas eu sempre vou amar o Fernando. Não a pessoa que você quer. Você colocou seu próprio orgulho acima da felicidade da sua única filha. É esse o verdadeiro amor de um pai? Você conseguiu o que queria com suas manipulações. Mas eu agora vou te odiar. Vou te odiar por me fazer tão infeliz, papai. Todo o amor que eu sentia por você vai se transformar em ódio. Por ódio, por me fazer a mulher mais infeliz de todas. Não importa se você é infeliz. Eu prefiro a sua infelicidade ao desprestígio social por ter se relacionado com um simples camponês. Alma! Alma! Você perdeu a sua esposinha?
Ah, vai ter que colocar uma coleira nela, hein? Ela não é uma selvagem? Cala a boca, eu não tô pra brincadeiras, Mônica, por favor. A Alma voltou pra casa? Não. Mas espera um pouco, vocês não estavam juntos no casamento da irmã dela? Bom, sim, sim, mas quando eu saí, ela estava no quarto da irmã dela. Eu não a vi mais, não sei se ficou na casa do Zocampo ou sei lá. Ah, tá, acorda. Não precisa ser muito inteligente pra imaginar onde é que tá a sua alminha. Com certeza ela ficou sabendo que o João Paulo não tá morto e saiu correndo pra procurar o único homem que ela ama. Responda. Responda. Já me esqueceu? Você se apaixonou pelo imbecil do Estevão? Por favor, João Paulo, não pergunte isso. Vem aqui, eu preciso saber exatamente isso. Eu posso ser masoquista, mas eu quero saber o que você sente quando se entrega a cada noite pro imbecil do Estevão. Eu nunca me entreguei pro Estevão. Não minta! Eu não acredito em você. Se você foi dele antes de se casar, eu quero saber agora. Me responde. Vai continuar com isso? Me solta, me solta! Eu estava disposto a lutar contra todos, sabia? Contra tudo, contra todos. Eu estava disposto a te perdoar por ter se entregado aquela noite ao imbecil do Estevão. Mas você se casou com esse homem. Você não pode falar de amor. Não pode, sendo que você estava no Rio se beijando com Abigail. Ah, é? E como sabe disso? Quem te disse? Eu sei, pronto. Se você me amasse de verdade, não estava beijando outra. Se você se entrega para o seu marido, eu também tenho o direito de ter o amor de outra mulher, não é? Procurar uma mulher que me dê consolo pela dor que eu sinto pela sua traição. Dubraska. Eu escutei você brigando com seu pai, mas não tive coragem de me meter. Ai, Caridade. Sou tão infeliz. Tão infeliz que eu queria muito morrer. Não. Não, filha, não diga isso. Uma mãe precisa procurar forças onde não existe. Sua filhinha precisa muito de você. Terminei com a Dubraska para sempre. Mas por quê? Vocês se amam tanto? E do que adianta? Do que adianta esse amor se ela tem medo de enfrentar o pai dela? Se ela fosse outra mulher, pegaríamos a nossa filha e iríamos os três para longe daqui. Eu não sei, companheiro. Não, não, quem sabe... Já chega. Já basta. Eu não quero falar mais disso. Ela tem medo de deixar tudo e viver humildemente comigo. Mas aceita um casamento sem amor, as manipulações do pai dela, só pela herança, por dinheiro. Na verdade, eu já tô cansado. Eu sinto muito, companheiro. Eu fico triste de ver você sofrer e ficar assim como está agora. Eu cansei. Eu cansei de fazer papel de idiota. É. Quantas coisas aconteceram na festa de casamento da Jasmin. Você brigou com a Dubraska. Eu me encontrei com uma namoradinha de Acapulco que trabalha lá naquela casa. E nós fomos pro quarto. E a Amanda apareceu, aquela que me emprestou dinheiro para pagar sua fiança. E nos flagrou na cama. Sabe, eu acho que a Amanda gosta de você. Quem sabe tá apaixonada? Não. A Amanda é uma mulher que já viveu muito e que tem 4 divórcios. 4 divórcios? Ela está procurando o 5º marido. Mas não acredito que seja eu. Ela pode até gostar de mim, mas não assim, a ponto de se apaixonar. Mas me diz, se preocupa que ela tenha te flagrado com outra na cama? Sabe, não é preocupação. Na verdade, me deu muita vergonha que ela tenha me visto com aquela louca da Suzy na cama, companheiro. Mas bem, voltando ao seu caso. Não sofra mais pela Dubraska. Se ela te faz infeliz, tente se apaixonar por outra mulher e pronto, cara. Onde estava a piolhenta? E quem é você para me fazer essa pergunta aqui na minha propriedade? Você não sabe que mora aqui, de favor? Que é uma intrusa? Eu não sou uma intrusa. Lembre-se que eu sou prima do Estevão. Não me interessa.
Ele te falou claramente no primeiro dia que disse que eu sou a senhora dessa casa. Então é melhor você ir procurando um lugar para morar, porque eu não vou permitir que fique aqui. Nossa, como o poder já subiu pela sua cabeça. A marginal já começou a mostrar as suas garras. Pois te aviso uma coisa. Esqueça essa ideia louca de me expulsar daqui. Esqueça, porque isso você não vai conseguir. Olha aqui. Eu não vou permitir que ninguém atrapalhe a minha felicidade com o Estevão. Qual felicidade? Você é uma cínica. Você escapou do Estevão para ver o João Paulo. Cala essa sua boca, sua víbora. O Estevão pode escutar. Ah, se assustou. Assim que eu gosto. Que saiba que está nas minhas mãos. E se eu quiser, com somente uma palavra, o Estevão vai te desprezar o resto da sua vida. Então, será você que irá embora dessa casa. Onde você estava? Com quem você estava? Ai, eu amo tanto ele. O meu sonho se tornou realidade. Eu já sou a esposa do Beto. E ele prometeu me amar. Pelo menos ele gosta de mim e me deseja. O que tá fazendo? Tô vendo você dormir. Eu gosto de te ver. Eu também gosto de te ver ao meu lado. Ver seus olhos, que são tão lindos. São como duas estrelas brilhando na noite. A sua boca é como uma rosa se abrindo quando seus lábios se encontram com os meus. Ai, Beto, parece mentira que você é meu. Eu sou tão feliz. E vai ser muito mais. Eu quero esquecer o passado e me dedicar a você. Me dedicar a te fazer feliz e te fazer sorrir. Olha, você não tá com fome? Sim, um pouquinho. Eu vou na cozinha preparar algo pro jantar. Não, não, não. Pede pra Suzy preparar. Mas eu quero fazer. Quem será? Alô? Oi, Beto. Como é que foi a farsa do seu casamento com a empregadinha Jasmine? Quando você estava se casando com essa vadia, você não imaginou que estava se casando comigo? Responda! Onde você estava e com quem? Responda, Alma! Eu me senti sufocada com tanta gente no casamento da Jasmine e eu fui caminhar pelo povoado. Não, não é verdade. Você está mentindo. Ai, diga a verdade, Alma. Ai, tá me machucando, Estevão. Você estava com o João Paulo, verdade? Não negue, diga a verdade. Ai, diga! Solta! Tá bom, chega. Eu não vou te enganar, porque eu não gosto de contar mentiras. E você não merece ser enganado por mim. Diga a verdade. Com quem você estava? Sim. Sim, eu fui ver o João Paulo. Eu precisava ver ele. Eu precisava saber que ele estava vivo. Eu... O Fernando terminou comigo definitivamente. Ele não quer me ver mais. Mas como assim, se o Fernando te ama profundamente? Ele se cansou, João Paulo. Se cansou da situação que vivemos. Disse que meu amor era como uma esmola. Não, não, não. Acontece que o Fernando tem que ter paciência. Hã? A gente vai encontrar algum dia uma solução para vocês dois e para a menina. Não. Ele me disse que não quer esperar mais, que está cansado e eu sei que ele tem razão. Outra mulher pegaria a filha e iria com o homem que ama. Mas eu sou uma covarde. Eu não me atrevo a isso e nem sou capaz de abrir mão da minha herança. Calma, calma. Eu prometo que eu vou conversar com o Fernando para que tudo se resolva entre vocês dois.
Entenda ele. Entenda ele também. Ele está cansado dessa situação. Ele não pode te ver quando ele quer. Não pode criar a filha dele. Mas ele te adora. Ele te ama muito, muitíssimo. Calma, calma. Você pode contar comigo para sempre. Sabe disso, não sabe? Eu acho que é melhor deixar como está, João Paulo. Eu vi o Fernando muitíssimo decidido a se separar de mim. E descobri que a Suzy quer acabar com o casamento dos meus pais para deixar de ser empregada. Ela tem meu pai na palma das mãos. Nossa, eu jamais imaginaria que a Suzy fosse assim. Beto, você não acha que seria melhor mandar ela embora? Eu acho que você deve cuidar do casamento dos seus pais. Eu quis despedi-la, mas meu pai está obcecado por ela. Ele a protege. E a sua mãe sabe ou suspeita que existe alguma coisa entre o seu Danilo e a Suzy? Por sorte, ela ainda não sabe. Mas a qualquer momento, ela pode descobrir. Ai, Deus queira que não. Ela sofreria muito. A Suzy é tão malvada que é capaz de contar a verdade para minha mãe. Ela mesma. Tá louca? Ai, pobrezinha da dona Cecília. Ela vai sofrer muito se descobrir que o seu pai tá enganando ela com outra e ainda na sua própria casa. Ai. Outra tequila, por favor. Mais. Oi. Ai, que prazer te encontrar aqui. O que você tá fazendo por aqui? Uma dose de tequila. Não. Me dá logo a garrafa. Alguma coisa me diz que a noite vai ser bem longa. Como é que vai, Suzy? O que é que faz sozinha por aqui? Ai, é que eu tava entediada na casa que eu trabalho. É um cemitério, tem até uma chorona. Eu tinha que sair pra me divertir. E vem cá. Você tem autorização pra sair de noite? Claro que não. Saio escondida, você acha? Então, se descobrem, vão mandar você embora, Suzy. Cuida do seu trampo. Você sabe quem que me protege? O dono da casa. Então já deixou doidinho o seu patrão novo? Óbvio. Eu não perco tempo, imagina. E eu tenho planos. E planos muito ambiciosos, por sinal. Ui. Então me conta, moreninha. Quem sabe eu posso te ajudar com esses seus planos. Eu posso ser seu aliado. Você me bateu. Eu nunca imaginei que você fosse capaz de fazer isso. Pois agora já sabe do que eu sou capaz. Você tem que aprender a me respeitar, Alma. Eu sou um homem e sou seu marido. Nenhum homem permite que a sua esposa o deixe abandonado em uma festa para ir se encontrar com outro homem. Nenhum homem de verdade bate numa mulher. Isso foi uma advertência. Alma, escuta. Eu posso ser o homem mais paciente, o mais compreensivo de todos os homens. Mas também posso ser o mais terrível e implacável. Ficou claro? É claro que sim. Você acabou de demonstrar. Escuta. Você agora é esposa de Estevão de la Vega. Não é mais aquela camponesa que andava correndo pelos campos, pelos pastos, não. Você tem que respeitar a mim e ao meu sobrenome. Meu amor, eu sinto tanto. Eu sinto, é verdade. Eu sinto muito. Por favor, eu imploro. Não faça isso nunca mais, tá? Não. Eu não quero agir de novo dessa maneira. Não. Olha, troca de roupa que nós vamos jantar. Não quero comer nada. Eu vou ficar aqui trancada. Não, que isso? Nada disso. Eu gosto que a minha esposa me acompanhe à mesa para comer. Olha, troca de roupa e vá para a sala de jantar em 10 minutos. Não me obrigue a vir te buscar e te levar à força, por favor. Eu te espero. Como se atreveu a dar uma bofetada na Dubrasca? Não te interessa.
Ela é minha filha e eu a trato como eu quiser. Não, está enganada. A do Brasco é minha esposa e por isso o senhor não pode encostar um dedo nela, entendeu? Se vai defender tanto o seu casamento, então dê você a bofetada. A do Brasca admitiu que estava se encontrando com o Fernando. Haja como um marido. Ou vai permitir que ela se encontre com outro homem? Esse outro homem que está falando é a felicidade da sua filha. Ah, então você está de acordo que ela se encontre com outro? Esse outro ama a do Brasca. Esse outro que o senhor está falando é o verdadeiro pai da ilusão. Cale-se! Nunca mais repita isso. Porque o pai da ilusão é você. Reflita, sim. Pensa um pouco, Patrício. Não faça infeliz a sua única filha. Deixe ela ser feliz, por favor. O que quer dizer? Que eu deixe ela se casar com esse morto de fome? Claro, você quer se divorciar para ir atrás da maldita camponesa. Pois nunca permitirei. Nunca permitirei o seu divórcio com a do Brasca. Bom, o meu plano é que o morto-vivo do Danilo se separe da chorona da mulher dele e se case comigo e que coloque todas as suas fazendas e a fortuna dele no meu nome. Mas tem que ser rápido antes que ele morra, que dá pra acontecer. Seu plano é muito bom, Suzy. Muito bom. Finalmente a minha vida vai mudar. Como eu detesto ser empregada, eu detesto ser uma morta de fome, ainda mais assim. Não, não. Agora eu tô a ponto de ser uma senhora da casa, uma pessoa elegante, fina, poderosa, como eu devia ser. É, mas não esquece que existe o Beto Campo. Ele não vai deixar que você separe os pais dele, nem que jogue a mãe dele na rua. Ainda mais agora que ele se casou e vai ter família. Mas eu não vou perguntar nada. Como se eu ligasse pro que ele pensa ou pra o que ele diz. Nem ligo pra aquele moleque. Além disso, eu te juro e te garanto que eu me caso com o Danilinho. Faça chuva ou faça sol, você vai ver. Confia em mim, vai. Eu vou te ajudar, Suzy. Eu vou te ajudar pra que seja bem rápido e que não tenha que esperar tanto. Gostei disso mesmo. E além disso, se você me ajudar, eu prometo que eu te dou uma grana quando eu ficar rica. Não, eu sei. Eu vou começar a pensar em algumas coisas pra arranjarmos o divórcio entre o Danilo e a tal Cecília. E assim, minha querida Suzy, você vai herdar tudinho. Vamos assim brindar? Que eu gosto, assim isso. Que eu gosto. Isso, vamos fazer um brinde por esse plano. Sócios! Espera, deixa eu servir. Põe mais aí. Aqui. Pronto. É, mais um pouco. Mais um pouquinho, isso, é? Isso. Isso aí, saúde. Saúde. É tão íntimo o que está acontecendo, Abigail. É muito difícil te contar. Mas eu não tenho com quem conversar sobre esse assunto. Fala, Estevam. Eu sou sua prima. Sangue do seu sangue. Obrigado. Bom, é que há problemas entre mim e a alma. Óbvio que pelo João Paulo. Bom, por tudo, são muitas coisas juntas e a sua presença, como a da Mônica, complica tudo. Não entendo por que eu complico seus assuntos. Bom. Isso não é o mais importante agora. Acontece que entre a alma e eu... Entre a alma e você, o quê? Fala. Confia em mim. Ai, prima. Eu e ela... nós estamos dormindo em quartos separados. Isso eu já sei. Como também imagino que você não deve ter tocado num fio de cabelo dessa infeliz. Te vejo e não te reconheço, Estevam. Que boa ideia ter revistado o quarto do João Paulo. Estas fotos da Indomável sem roupa evidentemente foram tiradas pelo João Paulo. E serão úteis para que o Estevam a odeie. Para que o Estevam odeie a sua esposa oferecida. Essas fotos vão servir para destruir a vida dessa camponesa. E assim, eu terei uma oportunidade com Estevam. O que é que está escondendo aí? O que é isso que eu não posso ver?
Essa é a verdade, Abigail. O meu casamento com a Alma, até agora, é totalmente fictício. Somente um papel assinado e... só, porque entre nós não houve intimidade. E até quando pensa suportar essa humilhação? Não sei, não sei. Vou dar um tempo. Sabe o que acontece, prima? É que eu a amo. Eu a amo com loucura. E sim, eu quero esperá-la. Eu a amo como jamais imaginei amar uma mulher na minha vida. Se a camponesa não se entregar, se não chegar a te amar, a destrua. Destrua a vida da alma. Se a sua esposa não se entregar, a destrua como ela merece por te desprezar. Não. Um homem como você não pode permitir isso. Faça que seja sua, Estevam, por bem ou por mal. Não, não, não. Lembre-se que eu a amo. Como é que... como eu posso destruir o que eu amo? Não. Será motivo de riso porque a alma não se entrega. Vai fazer papel de corno, Estevam. Ela grita aos quatro cantos que ama o João Paulo. Abigail. Se alguém ficar sabendo, será pela sua boca ou pela da Mônica. Então, cuidado. Com certeza, a alma não seria capaz de me humilhar dessa forma. Cuidado, hein? Tire a venda dos olhos. Essa camponesa é capaz de qualquer coisa. O que você está falando sobre a camponesa, Abigail? Que a caipira não cumpriu a sua obrigação como mulher do Estevam. Cala a boca! O que eu acabei de falar? Por que você tem que contar pra Mônica? Imbecil! Sinto muito, primo. Ih, queridinha! Até quando eu vou ter que falar pra você não entrar no meu quarto sem bater na porta, hã? E o que você tá fazendo? Sai, tira! Tira essa pata da minha cama! Sai daí! Porque se eu ficar olhando pra sua cara, eu vou ter pesadelo a noite inteira! Sai daqui! Não precisa ficar nervosinha, querida. Aceite que o Estevam feriu seu orgulho obrigando você a se casar com ele, em troca da sua liberdade. Aceite o seu novo destino, sempre ligado ao meu primo, porque dele você nunca mais vai se livrar. Eu sou livre, eu não tô presa. Você está presa, querida, porque você pertence ao Estevam. E vai por mim. Ele nunca vai permitir que você se aproxime do João Paulo. Se em sua vida existia um pouquinho de felicidade, agora não existirá nada. Para você acabaram as esperanças de voltar para os braços do João Paulo. O seu destino será sofrer, sofrer e sofrer. Alma Pérez. Boa noite. Não vai me contar o que está escondendo? Não é da sua conta, João Paulo. Deve ser da minha conta porque você está me escondendo. Se não fosse suspeito, você me mostraria, não acha? É uma coisa particular e não tenho que dar satisfações das minhas coisas íntimas. Ah, mas se fossem coisas tão íntimas assim, você não as teria aqui no meio da sala, não acha? É? Tomara mesmo. Que não tenha nada a ver comigo, porque se estiver fazendo alguma coisa contra mim, nós vamos ter grandes problemas. Hã? Você é muito jovem para ser tão amargo, João Paulo. E não me veja como uma inimiga, porque eu não sou. Tudo o que eu desejo é que todos que moram embaixo desse teto convivam às mil maravilhas. Por que será que eu não acredito nem em meia palavra sua? Amanhã mesmo, Estevam terá nas mãos dele essas fotos da sua esposa nua no rio. E assim que Estevam se separar da alma, eu terei uma oportunidade. O Estevam será meu novamente. Tô bêbada, tá tudo girando. Meu Deus. Esse seu plano é muito bom. Fazer o Danilo Ocampo se apaixonar tá perfeito. Já conseguiu alguma coisa? Claro, claro. Ele já tá comendo na palma da minha mão. O segundo passo é que ele se separe rapidinho e se case comigo antes de morrer, porque ele não tem muito tempo de vida. Então acelera, mulher. Não pode demorar, não.
É. Se o Danilo se casar comigo, vou deixar de ser uma empregada morta de fome. Aí sim eu vou ser riquinha, como eu sempre sonhei. Oh! Oh! Não me deixa de fora. Nós dois vamos ser riquinhos. Se lembra que somos sócios e aliados no seu plano. Tá bom, tá bom, tá bom. Eu vou me lembrar disso. Sempre que você tiver boas ideias, me ajude, me ajude. Vai ficar parado aí, espera, espera, que é isso? Não se desespera. Esse teu amigo aqui vai te ajudar. Vamos tirar a esposa do Danilo do caminho para que você seja a nova senhora Ocampo. Eu quero ser a senhora Ocampo. Eu quero. Sei, você quer mais é ser a viúva Ocampo, né? Eu adoraria isso. Mas sabe de uma coisa? Vai doer. Vai doer muito gastar com a roupa de luto. Ai, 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 Suzy. A gente vai ser rico. É. Imensamente rico. É assim que se fala. Quer dizer que a Indomável ainda não foi sua? Ai, para de pensar naquela selvagem. Não sofre por aquela mulher e vem logo para os meus braços. Eu vou te dar todo o calor e toda a paixão que ela não dá para você. Mônica, por favor, para com isso. Mônica! Essa camponesa te despreza. Ela não te valoriza como um homem. Mas eu sim, Estevão, eu sim, eu tô disposta a te saciar. Mônica, por favor, não, agora não. Me deixe sozinho, não! Por que não me deixa te dar prazer? Vem para os meus braços. Olha, Mônica, eu já te disse muitas vezes que você não me interessa como mulher. Vá pro seu quarto! Você não me interessa. Você me despreza por ela. Por ela que te trata como um fantoche. Que nunca vai se entregar porque ela não te ama. Por mais que você tente separá-la do João Paulo, a Indomável sempre vai amá-la. Cala a boca! Mônica, sai daqui antes que eu perca a paciência. Não me tire do sério. Saia daqui! Você será a minha alma, Pérez. Você será minha mulher a qualquer preço, ou eu te destruo. Mônica, eu ainda penso em você, mas eu vou te esquecer. Eu tenho que te esquecer. Agora, Jasmine é minha esposa e ela é tão doce, tão bondosa, tão minha. Eu tenho que amá-la e muito. Já tá amanhecendo? Não, ainda não. Continua dormindo. Por que tá acordado? Eu tava só te admirando. Você é linda. Ai, meu amor. Parece mentira que eu sou a sua esposa. Eu gosto tanto de abrir os olhos e te ver ao meu lado. E vai ser assim de agora em diante. Todas as noites eu vou dormir ao seu lado. Tá sem sono porque pensava na Mônica? Não, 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 não. Eu tava te admirando e pensando que eu vou te amar como você merece. Você é minha esposa e juntos formaremos uma família. Eu quero ter filhos com você. Sim, eu quero ter um filho que se pareça com você. Com os seus olhos, com a sua boca. Que seja tão bonito como você. Tá feliz ao meu lado? Sim, claro. Muito feliz, muito feliz. Ah, então me abraça. Me abraça forte pra eu saber que isso não é um sonho. E que eu não vou acordar sem você ao meu lado. É, claro que não é um sonho. Hoje começamos juntos uma nova vida. E vamos ser muito felizes. Não tenha medo. Eu não vou te exigir nada. Alma, olha, eu vou dar o tempo que você me pediu. Quero que você seja minha somente quando você
desejar, somente por vontade sua. Hum? Eu preciso que você me deseje. Porque o dia que você se entregar, eu quero que você trema com os meus beijos, com a minha paixão. Eu quero fazer você se sentir mulher pela primeira vez. É o que eu quero. Alma, eu te amo. Eu te desejo. Então, o que eu quero é te fazer feliz. Mas eu também quero que você me faça feliz. Hum? Bom, eu te darei um tempo. Obrigada. Agora escuta, não demore muito para se decidir. Porque eu não gostaria de ter você à força, porque isso não me daria o prazer do amor. Ai! Se você não me aceitar em um tempo razoável, você será minha à força. Sabe por quê? Porque eu sou seu homem e sou seu marido. Não tenha medo. Eu só estou querendo te dar um beijo de boa noite. Ainda sinto aqui dentro a presença da alma. Posso sentir o cheiro dela. Alô? Ah, olá, João Paulo. O que você quer? Para que ligou? Ah, é para que você perca a sua esperança com a alma. Escuta, somente precisou dos meus beijos para ela estar novamente nos meus braços. Ah, foi maravilhoso, claro, delicioso. A alma enterrou suas lembranças do calor dos meus braços, sabe? E tive a alegria de fazê-la outra vez minha. O que está dizendo, imbecil? A alma foi sua novamente? Mas claro, e o que isso tem de estranho? Ela é a minha esposa e todas as esposas se entregam aos seus maridos. Ah, e agora ela jurou que somente ama a mim. Eu não acredito. Bom, você já é adulto, pode acreditar no que você quiser. Agora, se duvida de mim, pode perguntar à minha esposa para ver como eu estou dizendo a verdade. Estevão, eu não tenho que perguntar nada. Hã? Se ela foi sua pela segunda vez, é problema dela. Você é um miserável. E se a alma se casou com você, é porque vocês dois se merecem. Vamos lá, João Paulo. Admita que está me dizendo essas coisas porque está morrendo de ciúmes. Hum? Você não pode suportar que a alma tenha te esquecido dos meus braços. João Paulo, eu te amo. Eu te amo muito. Eu também te amo. Vamos ficar juntos. Juntos, juntos para sempre. Isso é o que eu mais desejo. Ficar com você para sempre. Poder te amar e ser eternamente sua. Entregar para o Estevão. Eu sei que eu não devo pensar no João Paulo porque agora é sua esposa de outro. E eu não posso traí-lo nem em pensamento porque é pecado. Ai, meu Deus.
só tenho que admitir que eu tô ficando com medo do Estevão. Com este vestido... O quê? Você Estevão? Não Estevão? Vai para a Ai. Festa! Me diga a verdade, com quem você estava? Sim. Eu fui ver o João Paulo, eu precisava ver ele, eu precisava saber que ele estava vivo. Ai, meu Deus. Quem é, na verdade, o Estevão de la Vega? Será que é um homem bom ou um canalha? Oi, Dani. Ah, é Dani. Onde estava? Ah, eu fui ao bar com umas amigas. Com umas o quê? Amigas, com umas amigas. Não estava com nenhuma amiga. Com certeza estava com aquele homem que anda se encontrando. Claro que não. Claro que não, Dani. Eu estava com umas amigas e... Eu estava contando para elas como eu tô triste. Porque eu sou sua amante, eu sou o resto na sua vida. Por isso eu enchi a cara desse jeito. Ah, casa comigo, Dani. Se separa, vai. Hã? Hã? Ai! Ih, mas o que você tá fazendo aqui? Hã? Você acha que é aquela cobra e você pode entrar no meu quarto quando bem quiser? Cala essa boca, sua vadia. Eu só vim aqui avisar você que, já que você não esquenta a cama do Estevão, eu vou ocupar o seu lugar. Eu vou esquentá-la. Você é uma bandida. Uma moça solteira e decente não seria capaz de fazer isso. Não vai ser a primeira vez que eu me entrego ao seu maridinho. Eu já fui do Estevão uma vez no Rio. Ai, o Estevão é tão apaixonado. Você não sabe o que tá perdendo. Você é uma sem-vergonha. Não tem a mínima decência. Ah, não se preocupa. Enquanto você sonha com seu amor platônico, João Paulo, eu, que não sou nada platônica, vou dar amor e paixão ao Estevão. Ai! Ai, para, que eu não quero escutar nenhuma sem-vergonhice. Sai, sai daqui. Me solta, me solta, sua porta. Sai fora, sai do meu quarto, sua porta sem-vergonha. Sai daqui, cobra venenosa! Oferecida! Que cobra oferecida! Se a alma se entregou ao Estevão, eu não posso mais lutar contra isso. Mas se esse imbecil a fizer infeliz, ninguém vai salvá-lo, porque eu vou matá-lo com as minhas próprias mãos. Casa comigo, vai. Ah, não. Como pode pensar em divórcio? Eu não posso me divorciar. Eu não posso fazer isso com a Cecília. Se a Cecília vai sofrer, ela se importa, não é? Com ela você se importa, porque ela é sua esposa, eu sou sua amante. Você não se importa. Você não se importa nada. Você já dedicou muitos anos da sua vida, já se casou. Eu sou jovem, tenho vontade de viver, aproveitar, me divertir. Mas, bom, pelo visto você não me valoriza. Como pode dizer que eu não te valorizo? Por que diz isso? Porque se me valorizasse, eu não seria sua amante. Ora, por favor, estamos apenas começando. E, além disso, eu te dei um carro, não foi? Ai, mas que é isso? O que me importa um carro, Dani? Eu não sou interesseira. Como pode pensar isso? Imagina. Ora, mas estamos começando. Tenha paciência, espera. Vamos ver o que acontece com o tempo. Bom, pra mim não existe tempo, Dani. Pra mim o que importa é o presente. O futuro eu não sei o que pode acontecer. Se vamos estar juntos, o que pode acontecer? Você tem razão. O futuro é incerto. Viu? Viu? Eu estou te dizendo, Dani. Case comigo. Isso é o que temos. Eu quero te fazer feliz. Eu quero... Quero passar o resto da minha vida com você. Cuidar de você. Hein? Senta, senta aí. Ai, que bom que você veio me visitar. Eu queria saber como você se sentia. Mas algo em seus olhos me diz que você não está feliz. É que... Ai, o casamento me obriga a me entregar para o Estevão e eu... Ai, Luísa... Ai, não aconteceu? Eu não amo ele, amiga. Ai, amiga, então não devia ter se casado. Não pode deixar de ter intimidades com seu marido. Eu sei, mas eu tenho medo. Eu tenho medo de me entregar para o meu esposo porque... Porque eu queria ser do João Paulo.
Ai, amiga, sua situação é muito difícil. Eu pedi tempo por Estevam e disse que sim. Então ele é um homem bondoso. Não, não é, porque se eu não me entregar por bem, vai ser à força. Não, amiga, isso seria terrível. Fazer à força não, por Deus. Mas o que, que eu faço? Como é que eu faço, Luísa? Ai, amiga, fecha os olhos. Imagine que está com o Estevam como num filme. Pense nos beijos dele. Pense nele como homem. Tente desejá-lo, amiga. Eu pensava nisso. Mas com João Paulo, não com Estevam. Bom, mas eu não acredito que seu marido seja capaz de algo assim. Ele parece tão bondoso. Tão decente. Amiga. O Estevam não é tão bom assim. Não. Ontem ele rasgou o vestido que eu coloquei pra ele lá no casamento da Jasmine. Ele rasgou inteiro. E depois me bateu. Quê? Me bateu. Me bateu porque eu desapareci da festa. Não. Não, não. Se ele te bateu, isso é terrível, Alma. Eu tô com medo. Eu tô com medo, Luísa, de ter me casado com um homem mau e sem piedade. Casi te olvido. En otros labios, ante la entrega de otro amor puro y sincero, ante la dicha de escuchar amor te quiero, casi te olvido, casi te olvido.